começando. Pip! Fala, galera. Aqui é o Brian. E no vídeo de hoje a gente vai jogar. A gente vai jogar Sonic.
Ganhei. Gente. Nossa, filho, acho que eu mostro tudo. Mas tem. Eu morri. Ah, não, gente. Da chefe aqui. É o signo de Áries, é o signo de Sagitário, é o signo Libra ou é o signo de Câncer? Acerta na resposta e erra na bolsa. São 2 automóveis, 2 carros, 18.
Vem cá. Olha o que temos para você se sentir em casa. As melhores ofertas. Na hora do vídeo. Esse tá atrapalhando. Ver se essa faz. Então vamos de novo, né, gente? Não,
vamos terminar aqui o vídeo pelo fim do Dr. Eggman. Esse foi outro vídeo. Então, até mais.